da WM na área, tranquilo? O vídeo de hoje, rapaziada, como vocês podem ver, um vídeo meio que de emergência. Tá aí o nosso Corsa, para quem não conhece, 1.4, tem vídeo aqui no canal sobre esse motor. E rapaziada, problema de hoje é o seguinte, olha isso. Estourou o rolamento dianteiro aqui e a gente conseguiu um rolamento usado, né? Mas em boas condições. Certo? Nem limpei a peça nem nada. Estamos precisando do carro para amanhã. Então a gente tá montando à noite. Não é bom gravar à noite, mas não poderia deixar de passar isso para vocês. Já comecei aqui a fazer uma pré-desmontagem, falta apenas tirar o pivô. Eu queria mostrar isso aqui para vocês, rapaziada. Deixa eu ver se a câmera vai pegar. Olha a cor que tá esse rolamento. Ver se eu consigo mexer ele para vocês aqui. O que será que é isso, rapaziada? Ferrugem. Um rolamento mesmo que estourou, tá bem estranho. A ponta da mocinética também tá com essa cor meio de ferrugem, ó. Só sei que, resumindo a história, ele acabou estourando. E a gente agora vai colocar o novo. Agradecer minha esposa, ela que foi buscar essa peça, porque eu tava no horário de serviço, não ia dar tempo. E ela buscou pra gente, então vamos fazer a montagem. Vou tirar aqui e eu mostro para vocês como é que tá a situação exata aqui do rolamento. Não tem folga, mas ele faz um barulho, ó. Então, bora tirar ele daqui. Tirei aqui a manga de eixo. Não sei se eu consigo mostrar para vocês aqui, ó. Com a mão só fica meio complicado, mas ele tem um joguinho aqui, ó. E esse aqui tá zero. Vou mostrar uma dica para vocês aqui, quando for desmontar, para quem tem o sacador de terminal, ele serve certinho aqui, ó. Você não precisa bater, encaixou, só rosquear que ele solta o pivô também. Então é isso. Tá aqui, vou mostrar uma ferrugem que tava acontecendo aqui. Ó, como tá estranho. Mas é isso. Agora a gente vai fazer o quê? Instalar ele. Por onde a gente começa? Tira aqui o parafuso do disco. Já deixa ele fora pra gente não esquecer e nem perder ele. A gente encaixa o pivô, primeiramente. Em seguida, coloca os parafusos do amortecedor. Também não tem segredo. Encaixou aqui, sobe, encaixa aqui em cima. E o braço da direção. Agora a gente vamos montar ele novamente, né? Certo? E eu volto aqui mostrando pra vocês e instalando a roda. Um videozinho mesmo só para atualizar e avisar que o nosso carro quebrou e a gente já deu um jeito. Voltando aqui no vídeo, fizemos a instalação, fizemos o teste no carro e ele tá aqui. Pronto, funcionou perfeitamente. Como eu falei, ontem era tarde, já não deu para explicar para vocês direito. Quem acompanhou no começo do vídeo viu que a gente desmontou, fez a montagem da nova manga de eixo. Ó, ele tá com esse barulho. Vou tentar demonstrar para vocês aqui a folga no cubo.
Não sei se vocês conseguem escutar, ó. Aqui assim ele tá estourado. Ele tá mexendo toda essa parte, tá com folga. Então o que a gente faz com esse cubo? A gente apenas vai mandar trocar o rolamento e deixar ele guardado. Caso esse aqui resolva dar problema, a gente já tem um cubo de roda pronto, né? Então, resumindo, esse aqui foi rápido, como vocês puderam ver. Uma peça usada, funcionou perfeitamente. Para quem está chegando agora, sabe que a gente tem o motor 1.4, né? O SPE 1.4. Não tem essa, de que motor? Esse motor é desse carro, rapaziada. Certo? Então é isso. 1.4 SPE, a última evolução do 4 cilindro da GM. Não existe nada mais moderno que esse, né? No caso, o motor. A injeção a gente continua usando a original. Roda muito bem. O que teve de alteração aqui? Para resumir, algumas pessoas perguntam. Colocamos a capa. Tem vídeo no canal. Trocamos os parafusos que fixam a bobina. E só isso. Pintamos a admissão toda de preto. E ele ficou nesse estilo pesado. Tamo junto? Então é isso, rapaziada. Vídeo curto, carro quebrou no meio da semana, a gente desenrolou e eu não ia deixar de mostrar pra vocês. Momentos bons, momentos ruins, a gente tá junto. Tamo junto, família. Vou nessa. Quem gostou do vídeo, se inscreva, deixa o like, comenta aí se você já teve problema. Se você compra peça usada, se você compra peça em desmanche, lembrando, rapaziada, sempre comprar a peça com procedência. Não compra na mão de qualquer um, que você vai estar financiando o roubo do seu carro. Então sempre compre em desmanche, legalizado, tudo certinho. E é isso. Tamo junto. WM na área. Fui!